Ai, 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 ai. Meu Deus do céu. Mimi, não tem como. Não. Não, pode ficar. Só se me dá um peixe. Pronto, Mimi, teu peixe. Ai, que sono. Vamos ter que ir pra minha casa, né? Ai, minha cara. Será que eu devo tomar cuidado para não ser atingida por esqueleto? Eu acho que como... Vai embora! Senhor Deus, escapei finalmente. Ele morreu? Morreu! Nossa, eu tô meio... Ai, que dor de cabeça. O que tá acontecendo? Ai, vocês em casa. Ai. Bom dia, jovem. Bom dia, até que fui acordando. Ave Maria. Eu me sinto ótima. Eu não lembro de nada do que aconteceu ontem, mas... Pelo menos eu tô bem. Eu tô com uma vontade de explorar de pronto. Olha, Melê, você não quer estar por aí pulando, não. Principalmente pulando. Você chegou aqui em casa ontem. Meu Deus. Ai, calma. Eu não tô tão mal assim. O que tá acontecendo? Eu não tô vendo nada direito. Ai, meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Ai. Até que enfim você acordou. Cadê você? Cadê você, pessoa que eu não conheço? Onde é que eu tô? Oh, eu estou atrás da porta. Não quero aparecer. Não olhe na janela. Você não vai conseguir me ver. Nossa. Senhor Rima, viu? Vou te falar. Oh, obrigado. Mas você está no hospital. Não sei se estava de carro. Não, isso não tá bom? Não, não é pra irmã. Você está vendo essa poção no teu inventário? Isso é a cura para todo o seu problema. Me fala o que aconteceu com você ontem. Que hoje você só sentiu mal. Teu cachorrinho falou. O cachorrinho tava tentando falar comigo, só que latindo. Eu pedi um cientista para usar o aparelho para entender ele. E ele falou, hoje você se sentiu mal. E ontem ele disse que você chegou tonta
abaixada. Com muita dor de cabeça. E ardendo de febre. Febre? Eu não quis dizer febre, não. Sim, mas eu falo estranho mesmo. Esse barulho foi um esqueleto. Ele disse que você chegou dizendo que um esqueleto atirou uma flecha. Podia me dizer como este esqueleto era? Era um esqueleto vestindo uma armadura de couro e algumas partes dessa armadura estavam encantadas. A gente estava procurando esse esqueleto. Ele traz uma doença muito rara. Ele traz uma doença simples. Mas, como eu pude ver, você tem o DNA de um gato. E um gato muito raro. Então, tu estás em perigo. O quê? Não sei, né? Essa doença é muito rara.